Sempre achei que estivesse no controle. Do dinheiro, das pessoas, das festas, das versões que criava de mim mesma. Era fácil. Bastava sorrir do jeito certo, saber os nomes certos, pagar a conta no final e sumir antes que alguém quisesse mais do que uma noite. Eu me chamo Bianca. Tenho 28 anos. E sou a filha de um empresário que ninguém via, dona de uma arrogância que me protegia do mundo e herdeira de uma fortuna que me mantinha em movimento constante, de lancha em lancha, de corpo em corpo, de mentira em mentira. Eu dizia que era liberdade. Mas agora, olhando para trás, eu sei, era fuga. E naquela noite, eu estava fugindo de novo, bebendo mais do que devia, rindo mais alto do que sentia, cercada de gente que me chamava de amiga, mas que não conhecia nem o meu silêncio. A música alta na lancha, o gosto amargo da bebida, o brilho artificial das luzes cortando a água escura, tudo isso se misturava àquela sensação de que, se eu sumisse ali mesmo, ninguém perceberia. E não perceberam. Foi um tropeço, um escorregão, uma piada que alguém contou, um gole a mais, e de repente, a água. Fria, dura, absoluta. O impacto foi como um soco no peito, e em segundos tudo virou som abafado e desespero. Eu tentei gritar, mas minha voz se afogou antes de sair. As luzes da lancha se afastavam enquanto meus braços batiam na água, como se quisessem segurar alguma coisa que já tinha ido embora. Me chamaram tantas vezes de insuportável, de dramática, de problemática demais para conviver, que talvez ninguém tenha achado estranho quando eu desapareci. Devem ter pensado que eu pulei por vontade própria, que fugi para algum lugar, que fiz mais uma das minhas. Só que dessa vez, eu não tinha para onde correr. Só tinha o mar. E depois do mar, o silêncio. Eu não sei quantas horas se passaram. Lembro de flashes. O céu rodando, a pele ardendo, o sal cortando os olhos. Depois, uma sombra. Um barco pequeno. Um rosto que eu não reconhecia. Uma voz que soava como trovão e abrigo ao mesmo tempo. Mãos firmes me puxaram para cima. Me cobriram com algo quente. Falaram coisas que eu não entendi. Eu só queria dormir. Quando acordei, havia um teto de madeira, cheiro de café passado, e uma brisa que entrava pela janela aberta. Meus braços doíam, minha cabeça pesava, e a primeira coisa que percebi foi que não fazia ideia de onde eu estava, nem de quem eu era. Eu sabia meu nome. Bianca. Mas o resto vinha em pedaços. Rostos sem nome, flashes de festas, sorrisos de estranhos e um vazio que parecia maior do que a própria lembrança. A porta abriu devagar e uma mulher entrou. Pele queimada de sol, cabelo preso de qualquer jeito, ombros largos sob uma camisa gasta e um olhar desconfiado que parecia atravessar qualquer mentira. Ela não disse muita coisa. Só colocou uma caneca na mesa ao lado da cama e falou num tom firme. Bebe. Tá fraca ainda. Depois saiu. E foi assim que conheci Regina, a mulher que me salvou, que me puxou da morte, que não fazia ideia de quem eu era, e mesmo assim me acolheu. Nos dias seguintes, fui descobrindo que estávamos numa ilha pequena, afastada, onde o sinal de celular era fraco e a pressa não tinha lugar. Regina era pescadora. Vivia com a mãe, uma senhorinha de mãos quentes e olhos que pareciam saber mais do que diziam. Me chamavam de moça da praia. Diziam que talvez eu tivesse vindo de alguma cidade grande, talvez tivesse fugido, talvez fosse uma artista deprimida ou uma turista perdida. Ninguém fazia muitas perguntas. E isso me dava um alívio estranho. Eu, que sempre fui cercada de gente querendo saber tudo de mim, agora era só um corpo em recuperação, um nome esquecido, um silêncio em reconstrução. E ali, naquela casa simples, de chão de cimento e janelas abertas, eu comecei a reaprender coisas básicas. Comer devagar, dormir com o som do mar, sentar no alpendre sem dizer nada, observar. Regina, que eu ainda não tinha coragem de chamar pelo nome, continuava me tratando como um fardo silencioso. Me dava comida, perguntava se eu precisava de algo, mas raramente me olhava nos olhos,
E talvez fosse isso que mais me prendia a ela, a ausência de curiosidade. Regina não queria saber meu passado. Ela só me deixava existir. E isso, para alguém como eu, era novo. Eu comecei a ajudar. Primeiro varrendo a varanda. Depois, lavando a louça. Um dia, segui Regina até o barco. E ela não disse para eu voltar. Me ensinou a amarrar as cordas, a limpar os baldes, a sentir a hora certa de puxar a rede. E eu sentia que, aos poucos, aquela rotina estava costurando algo em mim que eu nem sabia que tinha rasgado. As lembranças voltavam como fragmentos partidos. Um copo quebrando, uma gargalhada que não chegava nos olhos, um empurrão seguido de uma voz dizendo meu nome com raiva. Mas eu não queria seguir esse fio, porque ali eu não era Bianca, a arrogante, a insuportável. Eu era só a moça da praia, a mulher que calava quando precisava, que sorria devagar, que começava a reparar no jeito como Regina ajeitava a gola da camisa, como ela limpava o suor da testa com o dorso da mão, como olhava o horizonte como se estivesse esperando por algo que nunca chegava. E eu queria ser esse algo, mas ainda não sabia como. O silêncio entre nós não era desconforto. Era espaço. Um espaço que, sem perceber, comecei a querer ocupar. A rotina na ilha tinha um tempo próprio. Acordar cedo com o som das galinhas da Dona Maria, o cheiro do café forte invadindo a casa ainda úmida pelo sereno da madrugada, o dia começando antes mesmo de o sol decidir aparecer. Aos poucos, meu corpo reaprendia a existir. As dores cediam, e a memória, embora falha, já não importava tanto. Era como se a falta de respostas tivesse deixado de ser um peso e começado a ser uma chance. A chance de ser alguém novo. Meus olhos, antes acostumados a luzes artificiais e paisagens panorâmicas de camarotes e coberturas, agora se prendiam aos detalhes. A forma como a luz batia no mar às 6 da manhã, ao balanço lento das cortinas finas na brisa, aos ruídos pequenos da madeira estalando sob nossos pés. E mais do que tudo, se prendiam a ela. Regina era bonita de um jeito bruto. Pele queimada pelo sol, mãos calejadas, olhar firme, mas havia uma delicadeza escondida no jeito como tratava a mãe. No cuidado ao arrumar os peixes no isopor, no silêncio respeitoso que deixava entre uma frase e outra. As primeiras faíscas não vieram como explosão. Vieram como um incômodo bom. Um calor no estômago quando ela se aproximava. Uma distração involuntária quando passava por mim com o cabelo molhado do banho de balde. Uma vontade absurda de ouvir sua voz mesmo quando ela não dizia nada. Um dia, fomos até uma parte mais afastada da ilha buscar lenha. Regina ia na frente, o machado apoiado no ombro, e eu a seguia tentando não tropeçar nas raízes. Na volta, ela me ofereceu metade de um pão que tinha guardado no bolso. E foi nesse gesto simples que percebi que algo entre nós tinha mudado. Ela começou a me olhar diferente. Não mais como um peso trazido pela maré, mas como alguém que agora fazia parte, mesmo que nenhuma de nós soubesse exatamente do que. E eu me sentia diferente ao lado dela, mais calma, mais inteira. Uma noite, choveu forte. A energia oscilava, e Dona Maria foi dormir cedo, reclamando das dores nas pernas. Eu e Regina ficamos no alpendre, ouvindo a chuva bater no telhado de palha. Ela estava com a camisa entreaberta, o cabelo ainda úmido, e falava pouco, como sempre. Até que, num momento qualquer, disse: "Você já deve ter sido muita coisa lá fora, né?" Engoli seco. "Acho que sim, mas aqui sou só alguém tentando ser alguma coisa que preste." Ela assentiu, o olhar perdido na chuva. "Aqui você é tranquila. Diferente daquele dia que chegou." Eu sorri de lado. Talvez eu nunca tivesse sido tranquila antes. Nossos olhos se encontraram. Houve uma suspensão no ar, como se o mundo ficasse em câmera lenta. E nós sabíamos, aquilo era só o começo. Mas também sabíamos que não era a hora. Ainda não. O desejo ali era como peixe na rede. Sentíamos que estava lá, mas não era a hora de puxar. Quando ela levantou, bateu levemente no meu ombro e disse: "Fecha a janela do seu quarto.
vai chover a noite toda. E foi embora. Fiquei ali, com o peito quente e a sensação estranha de que, pela primeira vez, eu não queria ser desejada. Queria ser descoberta. E de algum jeito, eu sabia que Regina já estava fazendo isso. Sem pressa. Sem prometer nada. Só ficando. E no fundo era exatamente disso que eu precisava. A convivência com Regina e Dona Maria foi se moldando como se sempre tivesse existido. Os dias se alinhavam em tarefas simples, e cada gesto cotidiano parecia esculpir, pouco a pouco, um espaço em que eu cabia sem precisar fingir. Regina saía antes do sol nascer, e às vezes eu já estava acordada, fingindo sono só para ouvir ela se arrumar em silêncio, calçar as sandálias, pegar a lanterna e sair com o cuidado de quem respeita a noite. Outras vezes, eu fazia questão de ir junto, mesmo sem dizer nada, só para dividir o peso das redes, o barulho do motor, o cheiro do mar ainda escuro. O que me prendia àquele lugar não era só a beleza da paisagem ou a paz da ausência da cidade. Era ela. O jeito contido como oferecia café, a maneira como segurava o peixe sem vacilar, os olhos que se estreitavam quando o sol batia de frente. Havia algo de profundamente humano em Regina. Algo que não se explicava com palavras, mas que me fazia querer estar perto. Eu comecei a conhecer seus ritmos. Sabia que ela gostava de cebola crua no feijão, que lia escondido os livros que Dona Maria guardava num baú, que preferia silêncio a consolo. Ela não perguntava mais sobre meu passado, e eu também não sentia necessidade de relembrá-lo. Era como se o que vínhamos construindo falasse mais alto do que tudo que ficou para trás. Mas foi numa manhã qualquer, daquelas em que o vento sopra mais forte, e o mar parece impaciente, que algo mudou entre nós. Estávamos voltando da pescaria com as caixas quase vazias. Dia ruim de peixe. E Regina estava mais calada que o habitual. Tentei puxar assunto, mas ela só respondia com frases curtas. Quando descemos do barco, ela deu um passo em falso no barranco molhado e caiu sobre a perna. O grito foi seco. Corri até ela, que se contorcia de dor, o rosto contraído, o braço pressionando o joelho. Não mexe, ela disse entre os dentes. Foi feio. Sem pensar, coloquei o braço dela sobre meu ombro e a ajudei a subir até em casa. A dor era visível, a raiva também. Regina não era do tipo que gostava de depender. E ali estava ela, ferida, sem conseguir apoiar o pé no chão, à mercê de uma mulher que mal sabia segurar um balde direito meses atrás. Mas ela não disse nada, só deixou. E naquele deixar, algo se abriu. Cuidei dela como pude, esquentando água, preparando compressas, ajudando-a a se deitar. Ela me olhava com uma mistura de incômodo e rendição, como quem odeia precisar, mas estava cansada demais para lutar contra. À noite, Dona Maria foi dormir cedo, e eu fiquei sentada no chão do quarto de Regina, com uma bacia de água morna no colo. Você não precisa fazer isso, ela disse a voz rouca. Eu sei, respondi. Mas quero. Ela me olhou, longo, profundo, e não desviou. Por quê? A pergunta ficou suspensa. Eu poderia ter dito 1000 coisas, gratidão, solidariedade, culpa, mas falei a única que fazia sentido. Porque quando você me puxou daquele mar, não foi só o corpo que você salvou. Ela não respondeu. Fechou os olhos. Eu torci a toalha e coloquei sobre o joelho dela com cuidado. Senti o calor da pele, a tensão do corpo. Quando levantei, ela segurou meu pulso. Foi leve, mas firme. Abriu os olhos. Você me confunde. E você me acalma, respondi, quase num sussurro. Ficamos assim por alguns segundos longos, até que ela soltou meu pulso devagar, como quem libera algo valioso. Saí do quarto com o coração em desordem, porque eu sabia, e ela também, que aquele momento tinha mudado tudo. A partir do dia seguinte, e pelos que vieram depois, mesmo machucada, Regina tentava manter a rotina. Eu a ajudava com tudo. Da comida à limpeza da varanda, das redes às pequenas tarefas que ela insistia em fazer sozinha, mas que agora aceitava dividir comigo.
E a intimidade, essa coisa que cresce sem fazer barulho, foi tomando conta da casa. Não havia toques longos nem palavras ensaiadas. Havia gestos miúdos, mas cheios de significado. Uma xícara deixada na minha frente sem que eu pedisse. Um pedaço de peixe separado no meu prato. Um olhar demorado quando eu voltava da praia com as pernas cobertas de areia. Um dia, ela se sentou ao meu lado no banco da varanda, e nossos ombros se encostaram por acidente. Nenhuma de nós afastou. Ficamos assim, olhando o mar, sem pressa de explicar o que aquele contato queria dizer. Mas dentro de mim, tudo gritava. Não pelo que já era, mas pelo que poderia ser. Numa noite, acordei com a respiração acelerada e imagens grudadas nos olhos como se fossem faróis no escuro. Uma festa na lancha, uma gargalhada alta, a sensação de ser empurrada, o mar me tomando. As lembranças vinham mais nítidas agora, afiadas como vidro, e junto com elas, um medo estranho. Não do que aconteceu, mas de quem eu era antes. Passei o dia calada. Regina percebeu. Perguntou 2 vezes se eu estava bem. Balancei a cabeça, mas não menti. À tarde, me sentei com Dona Maria na varanda. Ela tricotava e disse sem me olhar: "Tá com os olhos pesados." "Pesados de pensar", respondi. "A senhora acha que a gente pode escolher esquecer?" Ela parou o tricô. "Esquecer não, mas pode escolher o que vale a pena lembrar." Engoli aquelas palavras como quem engole um remédio amargo, sabendo que faz sentido demais para ignorar. À noite, Regina chegou com o rosto suado da pescaria e um peixe grande nas mãos. Me chamou para ajudar a limpar. No tanque, entre escamas e água fria, eu falei sem pensar. "Tô lembrando de coisas, do que aconteceu antes de chegar aqui." Ela parou, a faca suspensa no ar. "E o que vai fazer com isso?" "Não sei. Se quiser ir embora, é só dizer." Aquilo doeu mais do que eu queria admitir. Não era só sobre ir embora. Era sobre o que eu levaria comigo se fosse. Mais tarde, deitada na rede, pensei no que era o antes e no que vinha sendo o agora. O antes era feito de rostos apressados, brindes sem significado, corpos que passavam como maré alta. O agora era feito de silêncio confortável, de café passado cedo, de uma mulher que me olhava sem me querer controlar. No dia seguinte, levantei antes do sol. Ela estava na varanda, enrolando linha de pesca nos dedos. Sentei ao lado. Ficamos em silêncio até que eu disse: "Acho que tô lembrando quem eu era, mas não tenho certeza se quero voltar a ser." Regina me olhou como quem lê algo que já sabia. "Então não volta. Fica." Era simples. Era definitivo. Ficar não significava esquecer. Significava escolher. E pela primeira vez, eu sentia que tinha algo para escolher, e alguém por quem escolher. Naquele dia, Regina voltou para o mar, e eu fiquei na ilha ajudando Dona Maria a cuidar das plantas no quintal. Quando ela retornou, me trouxe um pedaço de corda trançada. "Para você", disse. "Para lembrar que, às vezes, o que segura a gente é o que a gente aprende a amarrar junto." Peguei a corda, e o calor que veio das mãos dela ficou preso nos meus dedos. Era um presente simples, mas tinha o peso de algo que não se dizia em voz alta. Começamos a dividir mais do que tarefas. Dormíamos em quartos separados, mas vez ou outra ela batia na porta no meio da noite, dizendo que não conseguia dormir, e se deitava ao meu lado. Às vezes adormecia com a cabeça no meu ombro. Outras vezes eu encontrava abrigo no silêncio do corpo dela. Não havia pressa, mas havia presença. Um dia, ao entardecer, ficamos sentadas na varanda depois de um dia puxado no mar. O céu estava pintado de tons alaranjados e rosados, e o vento carregava o cheiro salgado que já se tornara parte de mim. Eu estava cansada, mas inquieta. "Você mudou tudo aqui", ela disse de repente sem me encarar. "Não só a casa. Mudou o meu jeito de estar. E você me ensinou que ser forte não é se fechar.
é saber onde a gente quer ficar. Ela soltou um suspiro que parecia mais um alívio. Ficamos em silêncio, mas nossos dedos apoiados no mesmo braço do banco se tocaram de leve. Ninguém afastou. A partir daquele toque, algo se firmou. Passamos a andar lado a lado pela vila, sem a preocupação de desviar o corpo quando alguém passava. Não era um anúncio, mas também não era um segredo. Eu sabia que alguns olhares cochichavam e que certas bocas torciam, mas ali, ao lado dela, isso não me diminuía. Pelo contrário, era como se cada passo que dávamos juntas fosse um recado silencioso. É aqui que eu escolhi estar. Uma noite, choveu forte e a energia caiu. Regina entrou no meu quarto sem dizer nada, sentou ao lado da rede e ficou ali. Eu estendi a mão e ela segurou. Dormimos assim, mãos dadas, ouvindo o som da chuva e o bater do coração uma da outra. No dia seguinte, ninguém falou sobre isso. Mas tudo já tinha mudado. O espaço entre nós tinha encolhido de um jeito que não dava mais para fingir que era só amizade. E eu sabia, e ela também, que estávamos nos aproximando de um ponto de virada. Era uma tarde abafada, o céu carregado de nuvens cinzentas e o vento soprando com força, como se o dia inteiro estivesse à espera de uma tempestade. Eu e Regina recolhíamos as roupas do varal antes da chuva chegar, e havia no ar um peso que não era só meteorológico. Nos últimos dias, os silêncios entre nós tinham ganhado outra textura, mais cheios, mais carregados de algo que nenhuma das duas nomeava, mas ambas sentiam. Eu a observava enquanto ela dobrava as peças com aquele cuidado quase meticuloso. O senho franzido, como se concentrar no tecido fosse mais fácil do que encarar o que acontecia entre nós. Do outro lado do varal, eu segurava um lençol ainda úmido. Mas o que pesava em mim não estava nas mãos. Estava no peito. Era a vontade. Não só do beijo, mas da entrega. Não era mais dúvida. Era a urgência contida. Quando terminamos, Regina ficou de frente para mim, com um pano nas mãos, sem saber onde colocá-lo. O vento balançava o cabelo solto dela, e os olhos, quando se encontraram com os meus, pareciam dizer o que a boca ainda não tinha coragem. "Vai cair um toró", ela comentou, desviando o olhar. "É", respondi. "Mas acho que tem coisa que a gente sente antes da chuva cair." Ela me encarou, e naquele instante, algo se desarmou dentro dela. Não houve mais espaço para recuo. Dei um passo à frente. Ela não se moveu, apenas respirou fundo. "Se a gente fizer isso, muda tudo", disse, a voz baixa. "Já mudou", respondi. O pano escapou das mãos dela e caiu no chão. Então, com a lentidão de quem não quer assustar o que é precioso, Regina encostou a testa na minha. A respiração dela batia quente contra minha pele. Fechei os olhos, sentindo o instante se esticar como se o mundo inteiro segurasse o fôlego. E então, aconteceu. O beijo. Lento, firme, profundo. Não havia explosão. Havia maré. Um movimento inevitável, denso, que me puxava sem violência, mas com certeza. As mãos dela seguraram meu rosto, como se eu fosse algo que não podia escapar. E eu não queria escapar. Quando nos afastamos, ainda com os olhos fechados, ficamos ali, presas na suspensão do momento, como se o mundo pudesse esperar um pouco mais. Ela abriu os olhos primeiro, e havia um brilho misturado a um medo bonito. Aquele que só existe quando algo importa demais. "A gente fez isso mesmo?" "Acho que sim", respondi, com um riso trêmulo. Ela riu também. Foi o som mais leve que já ouvi dela. Voltamos para dentro antes da chuva cair, mas algo já tinha desabado entre nós. E diferente das tempestades que destroem, essa limpou tudo o que atrapalhava. Nos dias seguintes, não falamos sobre o beijo. Não porque fosse segredo, mas porque ele já morava em cada gesto. Na xícara de café que ela deixava no meu lugar, na forma como nossas mãos agora se encontravam sem hesitar,
no olhar que não desviava mais. O amor não pediu permissão. Simplesmente ficou. Depois do beijo, a vida na ilha seguiu com o mesmo compasso manso. As redes ainda eram lançadas cedo. O motor do barco ainda roncava antes do sol nascer. Dona Maria continuava mexendo o café com a mesma colher de madeira que parecia ter a idade dela. Mas por dentro, tudo já era diferente. Não havia anúncio, nem promessa dita, mas o que aconteceu naquela tarde chuvosa estava em tudo. No jeito como Regina deixava o café pronto para mim antes de sair, no modo como seus dedos encostavam nos meus quando me passava um prato, nos olhares que, agora, demoravam mais do que o necessário. Eu também mudei. Passei a perceber seus silêncios com mais nitidez. Havia o silêncio cansado, o silêncio pensativo e o silêncio que pedia companhia. Sem combinar, aprendemos a dançar nesse espaço. Ela sabia quando eu queria falar e quando precisava apenas sentar ao lado, dividindo o vento e o som das ondas. Mas o mundo lá fora não tinha deixado de existir. De vez em quando, a vila se enchia mais que o normal. Pescadores de fora, turistas curiosos, gente que olhava tudo com olhos de quem mede o valor de um lugar e das pessoas. Nessas horas, eu via Regina mudar sutilmente. O corpo ficava mais firme, os olhos varriam o entorno e os gestos entre nós diminuíam. Não era vergonha, era cuidado. Um cuidado que também carregava medo. Numa dessas tardes, voltando com o barco quase vazio, ela disse, olhando o mar: "Se um dia alguém perguntar, eu não vou negar, mas também não vou me explicar." "Eu entendo", respondi. "E sinto o mesmo. Nosso amor não pedia palco, pedia respeito." Ainda dormíamos em quartos separados, mas às vezes ela aparecia na minha porta no meio da noite, dizendo que o vento estava forte ou que não conseguia dormir, e se deitava ao meu lado. Nessas noites, o calor do corpo dela afastava qualquer lembrança ruim, e adormecíamos de mãos dadas, como se isso fosse suficiente para manter o mundo lá fora longe. Até que numa manhã, vi na beira da praia um grupo de jovens de roupas caras e vozes altas. O cheiro de perfume importado e o som de risadas familiares me atravessaram como um choque. Eram ecos do meu antes. Voltei para casa em silêncio. Regina percebeu. "Você viu alguém?" perguntou. "Vi." "Do seu passado?" Assenti. Ela não perguntou mais nada. Apenas segurou minha mão e disse: "Se um dia o mundo quiser te puxar de volta, me avisa. Eu puxo de volta para o meu lado." E foi ali que eu entendi. Ela não estava apenas me oferecendo um lugar. Ela estava me oferecendo escolha. O dia começou estranho. O vento soprava de leste. O mar batia com mais força nas pedras, e até os pássaros pareciam inquietos. Regina tinha saído mais cedo com uma vizinha para pescar em outro ponto da ilha, e eu fiquei em casa ajudando Dona Maria a preparar um doce que ela queria levar para uma amiga enferma. Tudo parecia normal, mas havia um aperto silencioso no meu peito, como se o corpo soubesse antes da mente que algo estava prestes a mudar. A confirmação veio no início da tarde, quando Dona Maria me chamou na varanda, os olhos semicerrados contra o sol. "Tem gente na praia, gente de fora. Tão perguntando por você." Senti o estômago afundar. Caminhei até o portão e vi duas mulheres paradas na areia. Roupas caras, tênis limpos demais para aquela poeira, celulares na mão. Uma delas usava óculos escuros, mas bastou um segundo para reconhecê-la. Laura. Uma amiga das festas, mais conhecida pelas histórias inventadas do que por gestos de afeto. "Bianca?" ela disse, como quem confirma um milagre. É você mesmo?" A voz carregava surpresa e um quê de posse, como se me encontrar fosse um direito dela. "A gente achou que você tinha sumido no mundo. Ou pior. Aí alguém mandou uma foto sua, ajudando num barco. Rodou em uns grupos e cá estamos." As palavras dela escorriam rápidas, superficiais, como se esperasse que eu risse, que perguntasse pelas fofocas, que me lembrasse de quem eu tinha sido. Mas eu fiquei parada. E ela notou. "Você tá morando aqui? Com..."
Esse povo? Disse, com a mesma entonação com que se fala de algo menor, temporário, errado. A expressão dela me acertou mais fundo do que eu queria admitir. Esse povo. Como se a ilha, Dona Maria, Regina e até eu fossem só um desvio de rota. Eu tô bem, melhor do que jamais estive. Respondi, e a firmeza na minha voz me surpreendeu. Laura riu, desconcertada. A gente volta amanhã para a cidade, se quiser ir com a gente. Seu pai nem sabe que você tá viva, ou finge muito bem. Amanhã eu dou a resposta, disse, e voltei para casa com o coração aos socos. Passei o resto da tarde à espera de Regina. Quando ela chegou, bastou-me olhar para saber que algo tinha acontecido. Veio gente de fora? Perguntou. Veio, gente do meu antes. E o que o seu antes quer agora? Que eu volte. Regina se sentou no degrau da varanda, os cotovelos apoiados nos joelhos. E você? Quero você. E essa vida. Mas tenho medo. Medo de quê? De não conseguir sustentar essa escolha fora daqui. De perder isso se der nome demais. Ela ficou em silêncio por alguns segundos, olhando o mar. Você não precisa me levar para outro lugar, mas também não precisa fugir. Só escolhe. Do seu jeito. Sentei ao lado dela. Ficamos olhando a noite cair, e eu entendi que fugir era fácil. Difícil era ficar, e me assumir inteira na escolha. Na manhã seguinte, acordei antes do sol. Passei a madrugada acordada, ouvindo o barulho do vento contra as janelas e tentando costurar meus pensamentos. No fundo, a decisão já estava tomada. Mas havia algo em mim que queria olhar para o passado uma última vez antes de fechá-lo. Caminhei até a praia. As duas estavam lá, com as malas pequenas e a postura apressada de quem não sabe ficar quieta em silêncio. Laura sorriu ao me ver, como se já soubesse a resposta. E aí, pronta? Perguntou, ajustando os óculos escuros. Olhei para ela, depois para o barco que aguardava a poucos metros, e por fim, para o mar aberto. Respirei fundo. Eu não sou mais quem você lembra. Como assim? Você vai ficar aqui? Com essas pessoas? Sorri. Vou ficar aqui com essa mulher. Com a mulher que me ensinou a ser alguém de verdade. Laura piscou, confusa, e o sorriso dela murchou. Então é isso? Você vai largar tudo? Não, eu já larguei. O que ficou não me serve mais. Virei as costas antes que ela respondesse. O som do motor do barco se afastando foi ficando menor até desaparecer. Quando cheguei em casa, Regina estava na varanda, sentada no banco onde tantas conversas nossas começaram. Ela não perguntou nada. Apenas fez um gesto para que eu me sentasse ao lado. Encostei o ombro no dela. Escolhi, disse. Ficar. Ela assentiu, os olhos marejados, e respondeu simples. Eu já sabia. Ficamos assim, olhando o mar que batia manso nas pedras, sentindo a tarde se estender sem pressa. Não havia euforia, nem a necessidade de comemorar. Havia algo mais sólido, a certeza calma de que aquela escolha não era um impulso, mas uma raiz. E no silêncio que dividimos, percebi que não importava mais o que o mundo pensava sobre nós. O que começou como fuga agora era casa. O que nasceu no cuidado silencioso cresceu em amor vivido. E pela primeira vez, eu me senti inteira. Não por estar em um lugar, mas por estar com ela. 1 ano depois, a ilha continuava a mesma, pelo menos para quem olhava de fora. O mar ainda mudava de humor conforme o vento. As redes ainda voltavam cheias ou vazias dependendo da sorte. E Dona Maria seguia costurando as tardes com café forte e histórias antigas. Mas para mim, tudo tinha mudado. A casa agora tinha a nossa marca. O quarto dos fundos pintado com a cor que Regina dizia lembrar o céu antes da chuva. Um rádio novo que tocava baixo enquanto cozinhávamos. E um barco reformado que levava nossos nomes gravados discretamente na madeira. A rotina se tornara um alicerce. Acordar juntas, dividir o café, sair para o mar ou para a horta,
voltar para o almoço preparado por Dona Maria e encerrar o dia sentadas na varanda, observando o sol afundar no horizonte. De vez em quando vinha alguém de fora, um turista perdido, um conhecido distante, e eu já não sentia medo. Não havia nada a lhe esconder. Quem quisesse entender, que entendesse. Quem não quisesse, que passasse. Nosso amor não vivia para ser explicado. Vivíamos para senti-lo. Naquela tarde, Regina voltou mais cedo da pesca. Trazia nas mãos um pedaço de rede nova. Pra gente amarrar amanhã, disse, deixando o material sobre a mesa. Olhei para ela e percebi, com a clareza que só o tempo dá, que a escolha que fiz 1 ano atrás não tinha sido apenas ficar na ilha. Eu tinha escolhido uma vida que me cabia. Escolhido um amor que não pedia disfarces. À noite, enquanto a chuva caía mansa no telhado, deitamos juntas na rede grande que havíamos pendurado no alpendre. Regina passou o braço por cima de mim e ficamos ali, embaladas pelo som da água. Pensei em tudo o que deixei para trás. Os rostos apressados, as promessas vazias, a pressa de não sentir. E percebi que não havia perda. Havia troca. Troquei o barulho pelo silêncio que cura. Troquei a solidão pela companhia que não sufoca. Troquei o medo por um amor que, mesmo quieto, é imenso. E ali, entre o balanço da rede e o calor dela ao meu lado, entendi que essa era a minha melhor memória. Uma que eu nunca, nunca escolheria esquecer. E agora me diz, se a vida te desse a chance de recomeçar do zero, você teria coragem de deixar tudo para trás e escolher um amor assim, simples e verdadeiro? Já viveu algo que começou no silêncio e acabou mudando completamente quem você é? Conta pra gente aqui nos comentários. Adoramos ler as suas histórias. E se essa história tocou o seu coração, deixa o seu hyper, o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha com alguém que você acha que vai se emocionar também. Porque no fim, o amor, quando é de verdade, não precisa ser explicado. Ele só precisa ser vivido.